Platin, já entendeu como é que upa os talentos, Platinovski? Já achou a nova máscara aí, Platin? No nível 2, vem pra você parar de tomar radiação, Platinovski. Bom, tem muitas coisas que eu sei que você ainda não sabe do Leste, né? Por exemplo, essa aqui de ficar preso dentro da sala, né, Platinovski? Até apareceu o cartão roxo, como eu falei pra vocês, galera, no vídeo anterior, né? Vou juntar um máximo de cartão roxo, vou fazer algumas salas procurando roupa de ferro. Porém, eu vou deixar fazer os meus cartão roxo mesmo, de verdade. Assim que mudar a trade zone lá, galera. Quando, agora, por exemplo, tá vendendo... É SMG, né? É o primeiro dia de servidor ainda. Porém, galera, pra coisas que às vezes muita gente não sabe ainda, né? Quando na trade zone muda, tá vendendo SMG, mudou vendendo famas, a primeira sala roxa que você fizer pode ter certeza absoluta. É 100%, galera. Vai vir uma arma boa, tá? Uma arma AR. Antes de mudar a trade zone, galera, antes de aparecer a famas vendendo na trade zone, não importa quantas sala roxa você fizer, não importa tanque, helicóptero, Avenger, não importa o que você fizer, você nunca vai achar uma arma AR, tá? Você só vai achar arma R, M4, QBZ, KKM, M762, esse tipo de arma, galera, depois que mudar a trade zone. Quando ela tá vendendo SMG, mudou pra famas, aí você pode fazer sala roxa, que pode ter certeza absoluta, você vai achar arma AR, tá? Qualquer arma que você quiser aí, depende da sua sorte, né, Platinovski? Que M4, se você gosta, ou M762, que é a que eu gosto, né, bem, a melhorzinha do jogo aí, né, tropa, que eu me apaixonei nessa arma, né? E sem falar também que a chance de você achar a bomba aumenta, tá, galera? Então aí você tem chance também de achar a bomba, dinamite, C4, rocket de alta, essas coisas. Se você fizer, no caso, helicóptero, tanque, Avenger, né, o Vingador lá, tem a grande chance, galera, de você conseguir C4, rocket e bazuca, tá? Então, depois que mudou a trade zone, a chance de você achar as coisas mais avançadas é muito maior. Bom, coloquei aqui uma máquina de venda na frente da minha base, né, Platinovski? Começando a vender as coisas aqui no jogo, troca. Por quê? Pra comprar cartão roxo, né, Ben? Porque agora os Platinovski estão todo mundo focado em fazer cartão, galera. E eu não consigo nem fazer cartão azul pra pegar cartão roxo, né? Os caras ficam todo mundo marcando as salas aí. Sem falar que tem esses hack de data agora também, que faz sala de cartão sem precisar do cartão, né, tropa? Então a chance de você conseguir um cartão roxo é muito menor, né, Ben? E como o jogo não vai tirar os hack, né, galera? Não vai tirar esses data aí. Ah, mas o jogo atualizou, tirou hack, data não consegue mais entrar, hack não consegue mais entrar. Eu acho que é você que não tá mais conseguindo entrar no jogo, Platinovski. Porque o servidor tá todo lotado de hack e de data de novo, Platinovski. Provavelmente, se você não viu hack nem data, é porque você não entrou no jogo ainda, tá? Na hora que você entrar... Opa, tem cara aqui? Quando você entrar no jogo, Platinovski, você vai dar de cara com hack de data aí, viu? E os hack, tanto o hack de script e o hack de data, tá muito mais apelão do que antes, viu? Então você vai se arrepender bastante, Platinovski. Que é leste sendo leste, né, bem? Ó, a gazela lá. Pula, gazela. Calma aí, Cinderela. Onde você vai, lagartixo? Volta aqui, mussarela. Libera. Tomou chute 12, 18, não sei quanto. Perdi minhas contas. Meu Deus do céu, minhas contas já foi 30 e 10. Platinho, onde você vai? Oi, bem. Libera. Tomou 54. Tomou chute 12, 19. Morreu com a bosta. Platinho, respeito, bem. Acabou a munição. Ai, filho da mãe, usou o rever. Meu Deus, vai. Guarda arma. Boa. Desgraça, nossa, se tivesse 10, mas uma 12, qualquer coisa que tivesse... Oh, tinha um fancão, cara, eu tinha esquecido. Bom, galera, a trade já resetou aqui, esperando... Tava esperando, na verdade, né, aproveitar, vim aqui comprar o cartão azul. Eu acabei vindo meio atrasado, né, pra não ter comprado o cartão roxo, só que cheguei aqui os caras já tinham comprado, já. Né? Tô esperando a trade zone resetar, tropa, eu não vim fazer sala roxa agora, né, pra não esperar. Mas eu tô marcando o tempo ali, a próxima vez que resetar a trade... A loja, então, já vai ser famas, né, galera? Então já vai vir sala, já vai vir arma boa na sala, esse tipo de coisa. Eu tô marcando o tempo lá da loja, então. Até lá, vamos conseguir o máximo de cartão roxo possível, né, galera? Esse vídeo agora foi gravado de madrugada, né, galera? Então, os Platinovski tá mais ali, tá todo mundo dormindo. Então, tendo que aproveitar, né? Eu parei de jogar servidor modo Guardian, galera, por causa disso, né, tropa? Porque... Não dá pra raidar, galera. A maioria das vezes fica sem vídeo, né? Esse servidor aqui ainda era modo Guardian, né? Só que é ruim, galera, porque, pro meu caso, troca, como eu jogo pra gravar vídeo pra vocês, então fica meio complicado jogar servidor modo guarda, né, troca? Porque o cara fica aí de manhã até as 7 horas da noite upando a base, troca, aumentando a base, tipo de coisa. E eu tenho que ficar, eu tenho que fazer a mesma coisa, como eu jogo solo, eu tenho que ficar de manhã até as 7 horas da noite fazendo a base, aumentando a base, upando a base, assim como todo mundo. Porém, além disso, eu ainda tenho que farmar pra raidar, tem que esperar a luz queimar, enfim. Tem que fazer tudo sozinho, né, galera? E não dá pra fazer isso, galera. É muito complicado. Quando chega a hora de eu conseguir um loot de raid pra raidar uma base, quando dá o horário de raid, eu não consigo mais raidar, porque a base já tá gigantesca, né, tropa? E eu tô contando para vocês aí vídeo todos os dias, né, galera? Dois vídeos por dia. Então não é nada fácil, né, velho? Eu não vou postar pra vocês qualquer coisa, né, galera? Porque isso não é legal, né, velho? Pra mim seria legal, muito top um servidor com um horário de raid, porque eu não cansaria tanto, né, tropa? Porém,
eu ficaria sem vídeo, né, velho? Eu não vou deixar vocês sem vídeo, né, tropa? Então tem que me esforçar um pouquinho mais. Vou voltar a jogar servidores Blood, Fúria, enfim, galera, servidor padrão, servidor que tem horário de raid 24 horas, né? Que não tem horário de raid, na verdade. E aí assim eu consigo trazer bastante vídeo pra vocês, né, tropa? Olha, vocês podem ver, galera, toda sala roxa que eu faço, por mais que seja sala roxa, pode fazer quanto você quiser, galera. Você nunca vai achar nada de loot bom, tá? Você nunca vai achar, galera. O máximo que você vai achar aí é roupa de ferro, famas, ou Uzi, 12, SMG, esse tipo de arma. Arma maior, é, bomba boa, arma forte, KM, né, M4, QBZ, essas armas assim você só vai conseguir depois que mudar a trade zone. Tanto a arma quanto roupa também, tá, galera? Roupa de steel, roupa de titânio, roupa de energia, enfim, galera, qualquer item que seja avançado, você não vai conseguir antes da trade zone mudar. E quando mudar de novo, galera, da trade zone, lá pra, que tá vendendo famas, depois mudar pra vender arma R, vender bomba, essas coisas, aí a chance é gigantesca, né, Platinal? Se você achar bomba C4, bazuca, rocket, refinador de titânio, apesar que o refinador de titânio tá, ultimamente tá bem difícil de conseguir, né, tropa? Pelo menos em sala de cartão, né, galera? Se você fizer o tanque ali, a chance de vir é praticamente 99%, né? A chance é de 0,0001% de não vir, né, galera? O problema é que pra quem jogar solo, como que vai fazer tanque, né, tropa? Não tem jeito, né, Platinum? Não tem condições, bem. Você toma aquele famoso counter-hide, sem falar o tanto de munição que você usa. Ó, tem outro cartãozinho roxo aqui já de novo. Bom, acho que essa aqui já vai ser a última sala também, galera. Eu vou esperar agora. Não, acho que vou fazer mais uma sala roxa ainda. Porque eu não tenho nada da parte da roupa de ferro ainda, tropa. Eu ainda não tenho nada, nada da roupa de ferro. Bom, tem o peitoral, mas eu não aprendi ainda, né? Não, na verdade eu não tenho peitoral. Eu tenho a perneira e o capacete. Só não tenho o peitoral e a perneira, que é o mais importante, né? Tem a bota, na verdade. Lembrando vocês também, né, galera? Finalzinho de semana, né, bem? Comenta aí no vídeo como que tá sendo seu final de semana. Qual que é a sua expectativa pro final de semana, né, bem? Mas nisso é época de eleição, hein, né, tropa? Meu Deus do céu, Deus ajude que acabe logo essas porcaria de eleição, hein? Não aguento mais, galera, não aguento mais falar sobre eleição, bem. Eu vou esperar aqui, galera, vou esperar aparecer o cartão roxo, depois eu volto, mas eu vou em outra sala de cartão aproveitar. Bom, galera, aproveitando, vim aqui novamente na sala roxa da Bill. Tomara que venha uma roupa de... não mudou ainda, não. Tem que ficar cuidando, galera, porque a próxima vez que mudar agora... Opa, olha, veio a roupa de carregar... Dispositivo de carregar roupa de energia, né? Essa é uma coisa boa, viu, tropa? Muito boa mesmo. Se eu não me engano, custa 800 peças pra aprender isso aí, ó. Compensa mais você aprender do que deixar na base. Porque se você deixa na base lá, no baú, a vez você toma raid, né, galera? E o cara vem e toma lucro, né? Bom, Platinovs, então é isso, galera. Olha só, já vai atualizar a trade zone, né? Eu vou ficar preso aqui dentro da sala roxa, tá, tropa? Ó, não tem a caixa estrela, porém, mesmo assim, eu optei por ficar dentro da sala, galera. Eu optei, né, por fazer a sala roxa, mesmo não tendo a caixa estrela. Por quê? Porque eu sei que assim que aparecer a sala roxa, a caixa estrela, né, dentro da sala roxa, provavelmente vai ser mais ou menos o tempo que vai resetar a trade zone. Resetou a trade? Pode ter certeza, galera, já vai vir uma arma boa, né? Lá, não mudou ainda. Falta alguns minutos só. Ó, galera, a caixa estrela já apareceu, ó. Porém, se eu quebrar ela agora, o máximo que vai vir, galera, é cano, mola, engrenagem, essas porcariadas. Nada do que eu quero. Vamos ver, mudou? Ainda não. Na hora que mudar, aí eu quebro a caixa. Eu só quebro se alguém vir aqui fazer, né, tropa? Daí eu quebro. Mas se ninguém vir aqui, eu vou esperar resetar a trade zone, galera. Vou explicar pra vocês como é que funciona isso daqui, ó. Tem muita coisa que tem gente que não sabe ainda, né? Bom, galera, mudou a trade zone, olha só. Tava vendendo SMG, lembra? Olha lá, agora tá vendendo famas. Agora quando eu quebrar a caixa, adivinha que vem? M4, bem, aí, tá vendo, Platinovs? Agora sim, agora é a hora de eu fazer sala roxa, galera. Vou marcar todas as salas roxas. Pra quê? Pra conseguir dinamite, conseguir C4, bomba, enfim, galera. Todos os tipos de loot que tiver, né? E mesmo assim, ainda vou continuar, galera. Vou vender essa M4 aqui que eu não vou usar, tropa. Não vou nem aprender ela. Eu quero muito uma M762, né? Tem a sala roxa lá da Bomb Shooter também, vou ir lá rapidinho. Eu nasci com a outra conta lá perto, e ela tá cheia a sala, galera. Então eu vou aproveitar e vou lá fazer ela também. 78, não é muito caro. Vou colocar 50 de cupom só. Beleza. Prontinho. Vamos lá na Bomb Shooter, então. Fazer a salinha rapidinho lá. Ver se a gente consegue pelo menos uma outra M4, ou uma AKM, M762. Esse tipo de arma melhor, né, galera? M4 eu não sou muito fã, não, tropa. Arma boa. Porém, pra mim já não é lá aquelas coisas, não.
Ó, os caras quebrou meu carro aqui, os inúteis. Não sei qual que é a ideia dos caras ficarem vindo quebrar o carro. Ai, meu Deus do céu. Eles queriam atenção, né? Porque eu mostrei o vídeo pra vocês do cara que veio quebrar meu carro. Aí os platinóis veio aqui quebrar o carro, a gente queria dar atenção pra eles, coitado. Acabou se lascando, né, bem? Ó, veio M762, tropa. Boa, Pratina. Muito obrigado pelo loot, bem. Bom, galera, valeu muito a pena. Valeu demais, galera. M762, né, bem? Agora essa eu vou aprender. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal. Deixa o like. Tamo junto, nós. Valeu e tchau. Obrigado. Fui.